quantas lágrimas eu tenho derramado só em saber que não posso mais reviver o meu passado. Eu vivia cheio de esperança e de alegria. Eu cantava, eu sorria, mas hoje em dia eu não tenho mais a alegria dos tempos atrás. Mas hoje em dia eu não tenho mais a alegria dos tempos atrás. Quantas lágrimas, ah, quantas lágrimas eu tenho derramado só em saber que não posso mais reviver o meu passado. Eu vivia cheio de esperança e de alegria. Eu cantava, eu sorria, mas hoje em dia eu não tenho mais a alegria dos tempos atrás. Mas hoje em dia eu não tenho mais a alegria dos tempos atrás. Só melancolia os meus olhos trazem. Ai, quanta saudade a lembrança traz. Se houvesse retrocesso da idade, eu não teria saudade da minha mocidade. Ah, quantas lágrimas eu tenho derramado só em saber que não posso mais reviver o meu passado. Eu vivia cheio de esperança e de alegria. Eu cantava, eu sorria, mas hoje em dia eu não tenho mais a alegria dos tempos atrás. Mas hoje em dia eu não tenho mais a alegria dos tempos atrás. Mas hoje em dia eu não tenho mais a alegria dos tempos atrás. Mas hoje em dia eu não tenho mais a alegria dos tempos atrás. E aí, rapaziada, compositor no Brasil tem valor? É, tenta aí, né? Mas me lembra também a história do camarada que foi comprar passarinho. Aí ele chegou um com o passarinho cantando adoidado, bem na loja lá, né? Aí perguntou ao dono da loja, quanto custa aquele passarinho ali? O cara, R$500. Ih, meu pai, tá caro a pampa, hein? R$500. Aquele do lado dele caladinho lá, quanto custa? Aquele custa R$800. Pô, peraí, não tô entendendo mais nada. O que canta muito é R$500, o que não canta nada é R$800. Mas viu, o que não canta nada é o compositor das boas. Isso responde bem a pergunta dele. Responde. O compositor tem valor no Brasil em piada. Em piada. É uma piada isso, né? Não, tem sim. O compositor tem valor sim. Eu costumo dizer que a maior remuneração da gente é quando a gente chega num lugar e as pessoas cantam o samba da gente, né? É legal você sair daqui para um estado diferente, chegar lá o cara cantando junto contigo. Talvez seja a maior remuneração. Os órgãos que regem o direito autoral no país, eu acredito que precisa melhorar muito. Todos nós sabemos disso. E vocês têm noção de quantas músicas vocês têm? Gravadas? Gravadas. Ah, no meu caso, exato. Eu estou fazendo uma transferência agora de uma editora para uma outra editora e
umas coisas que eles pedem, é os seus trabalhos, né? Você tem que fazer um relato de tudo. Eu tô com 703 músicas gravadas. Não, o Serginho, além de quantidade, é muita qualidade. Trabalhando com ele, eu pude ver o quanto é. O cara é fera mesmo, mano. Arriscar. Maravilha, né, Diogo? Show de bola! Mandar um abraço pro meu amigo Claudinho Guimarães, meu parceiro, nesse samba que foi feito em homenagem aos percussionistas. Toma de mão! Olha, Pedro Batuque! Pedro Batuque não é da mole tristeza. Ele firma no couro na caixa na mesa. Tua defesa é o seu batuca. Seja em cima do palco, no meio da praça, é em qualquer lugar onde a grão. Que vem de Angola, vem da Guiné, tem o que de quilombola, de candomblé, quem escuta tem que rola, ô meu mulher, sendo a silava na rola. Pois Pedro é o quê? O mestre ia nos ensinar, a gente tem que respeitar, fazer por onde mereceu a axé, que só o mestre Pedro nos dá. Além do Zeca, tem outros artistas que vocês fizeram sucesso com as músicas de vocês? Ah, eu, no meu caso, eu tive a felicidade, digo com toda humildade, tive a felicidade de gravar com os grandes nomes da música popular brasileira. Ed Carvalho, Alcione, Martinho da Vila, Roberto Ribeiro, Zeca Pagodinho, Almir Neto, Jovelina, Fundo de Quintal. Eu gravei com a Jovelina, gravei com o AGP, gravei com o Martinho, gravei com a Beth e tal. Com o Diogo Nogueira também. Ah, mulher. Música de trabalho. É, te invejo. Não, não faça isso. Mas tem uma tá música. Vendo? Tem uma música. Uma vez eu falei com o meu compadre assim: olha, vamos lá pra chácara pra compor? Vamos.
Aí ele foi pra um dia, a gente fez 3 músicas. Porra, e rendeu pra caramba. Inclusive, uma música que o Exalta Samba gravou. É. Com a participação do Zeca, um samba maravilhoso. Chora que chorar faz bem. Chora que chorar faz bem. Ainda mais se for. De alegria. A voz do nosso grande Zeca. Aí marcamos pronto 2 dias depois, fomos embora. Rapaz, tipo, ficou conversando, conversando, mas não fez uma música. Mas bebemos bem, né, cara? Mas não fez o samba, mas o Gorbrau foi bem direitinho, né? Às vezes até melhor. Olha ele aí, o samba, seu tempero.